E aí, pessoal, tudo bem? Trazendo aqui Unravel, o joguinho que está disponível na Origin. Vamos respeitar a cutscene. Bom, e aí pessoal, Unravel está na Origin disponível por 10 horas, tá? De forma gratuita. E eu resolvi pegar o jogo para testar, porque eu vi muitos gameplays dele, vi muita coisa legal sobre ele. Vi que é um jogo. Apesar de ser um jogo assim bem fofo, né? Um jogo bem assim, mais infantil e tal, aquela coisa assim. Mas Unravel, ele tem uma história muito bonita. Ele tem um conteúdo muito bacana de. Deixa eu só abaixar um pouquinho o som aqui. Senão fica mais complicado. Eu achei o jogo muito bonito aí de no geral, com gráficos, né, que a gente vai rodar tudo no alto, tudo no. Deixa eu ver se tá no máximo, tá no máximo já. Né? Ele graficamente é um jogo muito bonito, muito bem feito, né? Um jogo muito caprichado. E acima de tudo, é um jogo que conta uma história muito legal. É uma história. Ele vai trazendo lembranças, né? Daquela senhorinha que apareceu ali no começo. Ele vai trazendo lembranças. A gente vai revivendo momentos, né? Que se passaram e às vezes foram esquecidos, né? E além de tudo, além de ser um jogo que traz isso como. Carro-chefe, ele deveria ser lembrado no nosso dia a dia, porque muitas coisas são esquecidas, né, pelas pessoas diariamente. Às vezes a gente esquece de coisas tão simples, né, e lembra de outras coisas tão fúteis, né, e eu acho que Unravel traz isso aí. Traz uma lembrança legal. Além de divertir, né, pelos gameplays que eu já vi, ele traz aí muita história para contar. Apesar de ter uma média de 12 horas de duração de gameplay, ele tem muita coisa para contar. Ele traz muitos puzzles interessantes, né? Enfim. Vamos jogar aqui, né? Deixa eu ver aqui como é que é. Os controles, espaço. Aqui ele arremessa. Então vamos lá. Aqui a gente já tem um livro. Esse livro aqui não tem nada, não tem nenhuma foto, nada, né? Como dá pra ver aí.
O nosso personagem é um bonequinho de lã. Vocês podem ver que ele, que à medida que a gente vai passando, a lã vai se desgastando, né? Deixa eu localizar aqui a parte onde eu começo, que eu tô meio perdido. Mas sim. Esqueci desse detalhe, né? There. Aqui vão começando, né? A gente começa por algumas fotos que estão ali meio apagadas e tal, e aí a gente vai começando a rever, né, à medida que a gente vai passando de fase, a gente vai revendo essas lembranças, como elas foram, o que que aconteceu, né? Lembrando que esta é a versão PC, tá, do jogo. Opa. Eu não preciso dizer que o jogo é lindo graficamente, né? Aliás, eu já disse isso no começo, né? Mas ele também é lindo em trilha sonora. Eu fiquei impressionado. Primeira gameplay que eu assisti desse jogo, fiquei impressionado porque é muito bonito. O jogo ficou muito bonito, muito bem feito. Aí eu tô ficando sem lana, tô só o caquinho, olha só. Ai, tadinho de mim. Poxa, aí. E aí, à medida que a gente vai acontecendo isso aí, né? A gente vai pegando esses rolinhos de lã que ficam espalhados por aí. Aqui, obviamente, é o tutorial, né? Segurar E, né? Para empurrar ou para puxar. Eu acho que eu fiz besteira ali atrás. Deixa eu ver. Jogos aí. Como é que eu acho que eu consigo subir de volta? Isso. Ai, não adiantou muita coisa. Tem que puxar mais. Mais. Não, não vai mais. Não. Vamos lá então. Recolhe a corda. Puxa a cordinha. Isso. Aí, garoto. Agora, como é que eu vou fazer com isso aqui? Tem que puxar pra cá. Aí, eu vou fazer aqui no mesmo esqueminha. Pá. E. Isto. Muito bem, velho.
Olha só que bacana, gente. Ah, aperte para cima para subir. Ai, fiz besteira. Opa, vacilei. É, apertar espaço e D para poder arremessar a corda. Tem que, né? Segurar, senão não dá certo. Isso, tá bom. Eita, nós quase que eu fui pro buraco, literalmente. Ah, sim, aqui dá pra gente fazer uma ponte. Claro que não da forma como eu. Sabendo fazer a ponte. Tá, já sei como é que eu faço a ponte. Aí só tem que puxar, né? É que eu fiz coisa errada ali. Isto. E aí? Ai! Somente é um tutorial esse negócio aqui. Ei. Acho que joguei o negócio do lado errado, mas tudo bem. Ou não, acho que tá certo. É isso mesmo. Aí. Pressionando espaço, a gente vai para baixo. Espaço para baixo, né? A gente desce. Segura S, pressionar D. A gente vai descendo com segurança.
Ali com essas maçãs. Tá tudo pra lá. Ai. Isso. Aí, vou fazendo uma pontezinha aqui, porque eu não posso me molhar, não posso cair dentro d'água, senão eu morro. Ai. Fica em cima. Não era uma vez eu. Sou todo de lã, bonitinho. Se eu cair dentro d'água, era uma vez eu. Aí, agora passamos. Já está iniciando a sessão, pá. Opa, assustou. Como eu falei, Unravel é um jogo muito fofo. Ele é um jogo fofo pra caramba. Mas ele conta uma história muito bonita. Ele conta uma história muito bonita, muito bacana. É que eu vi em alguns sites de games aí, falando que a produtora, né, no caso a EA, a EA pegou o jogo, né, para fazer aí. Depois do cara ter pedido para várias produtoras, a EA aceitou fazer o jogo, né, aceitou a ideia do criador do jogo para botar em prática. E eu sinceramente dou meus parabéns aí, porque ficou um jogo lindo, não só em gráficos, mas em história. O jogo é um jogo curto, ele é um jogo curto, mas ele é um jogo de, se eu não me engano, tá R$29,90 na Origin. Então, inclusive para PlayStation, para Xbox também, ele tá barato, ele não é um jogo caro, né? Então eu acho que a compra dele é justificada, sim, tá? Eu acho que ele consegue se justificar por ter uma bela história, belos gráficos. Eu acho que eu tinha que ter arrebentado isso aqui, né? Ah, tá. Vamos lá na bicicletinha, gente. Essa que beleza. Eita porra. Então, o que que acontece? É muito justificável o investimento nele. Claro, se a pessoa não gosta, aí é outro esquema, né? Aí já não é mais uma questão de, ah, não vale a pena comprar. Se a pessoa não gosta, é questão de gosto, aí já não... já entra a parte. Que gosto é indiscutível, né? Será que eu pego aquilo ali? É aqui ou é lá em cima? Negocinho ali embaixo pra pegar, mas eu não... Opa! Segura! Então, opa!
Voltei pro lado errado. Quem pensar em comprar isso aqui, ela pode comprar. É um ótimo investimento. Às vezes a gente cansa um pouco de jogos, né? De alguns tipos de jogos e às vezes a gente precisa dar uma variada, né? É bom, é bacana, ó. Ele vai revivendo as lembranças, né, da família. A gente já viu ali a vovó, agora a gente tá vendo uma criança aqui. Então, todo o processo que ele vai passando, ele vai coletando as memórias. E é um jogo que agrada muito visualmente. Um jogo que agrada demais visualmente. Ai! Tá inteiro? Vamos lá. Tem que fazer uma ponte aqui. Quer ver que aquele bloco ali não seria à toa. Então, como é primeiro aqui. Dá o um nó. Que existem coisas que a gente precisa levar para outros lados. Então, isso aqui vai ser necessário lá na frente, provavelmente. Então, vamos levar. Mesmo que não precise. Ah, a gente vai precisar sim, ó. Eita, não consigo puxar. Ah, tá, é a planta que não deixa. Ai, quase caiu na minha cabeça. Então, acho que eu tenho que levar isso aqui. Pra cá, será? Deixa eu ver. Não. Ah, sim, acho que eu já entendi. Tem que fazer peso com esse negócio. E daí eu. Corre e pulo, isso mesmo. Eita, não errei, esqueci de jogar a corda.
sabe? Isso. Balançar, balança. Estou. Ai. Será que isso é agressivo, gente? Oxe. Fiquei. Ei! Chega, eu tenho que ir pra ali. É isso mesmo? Será? Amarra aí. É isso. Puxa, agora empurra. Tá até um negocinho aqui, ó. Botãozinho que eu não peguei lá na outra passagem. Vacilei, era pra eu ter pego aquele outro lá. Ai! Eita, nós! Putz! Ainda bem que a gente caiu no lugar macio. Tá tudo bem aí, minha filha? Tudo certinho? Tá inteiro. É mais um botãozinho. Conseguimos. Terminamos a primeira fase. E vamos preenchendo o álbum aos poucos. Vamos recuperando algumas lembranças. É um jogo que muita gente não daria valor, né? Mas ali rolou uma propaganda, mas é porque tá no Origin, né? É um acesso de 10 horas, aí realmente vai rolar propaganda. Uma coisa que hoje em dia muita gente não dá valor são lembranças, cara. A gente tá passando muito rápido e às vezes coisas pequenas, as coisas que realmente importam vão ficando para trás. Coisas assim, momentos que você viveu vão sendo esquecidos. Hoje em dia a gente não dá muito valor a isso. A gente precisa dar um pouco mais de valor a essas coisas. É, certas coisas que a gente vive. A gente vive para nos tornar melhores e não piores. É, então, é isso que eu acho bacana nesse jogo. Ele traz valores, ele agrega valor. É, ele não. Não é um jogo que só te diverte, é um jogo que vai trazer ali coisas, vai te fazer pensar, vai te trazer valores ali.
fazer lembrar de coisas da sua vida, né? Isso é bem bacana. Aqui já tem várias fotos, ainda falta outra parte, né? Vamos lá, vamos jogar aqui mais um pouquinho. Aqui, ó. No começo isso aqui estava vazio. É, agora já apareceu ali uma foto, um pedaço de uma foto, né? Então vamos lá, vamos tentar pegar mais umas partes ali, ver se a gente completa aquele álbum. Opa! Esse aqui a gente já passou. Ah, tem dois aqui, ó. Barry Myrie. Barry Myrie. Ah, tá. Ali, aquele ali não dá pra entrar. Tem que entrar nesse aqui. É, eu tô vendo que ele não vai me deixar entrar porque eu tô na versão trial do jogo. Infelizmente, então, deixa eu ver, é, realmente, ele não vai me deixar entrar. Só que na Origin estava dizendo que eu teria 10 horas de conteúdo, né, do jogo. Será que eu não vou conseguir jogar mais que isso? Aí tá errado. Se eu jogar só a primeira missão, não tem graça. Mais coisa pra cá, não. Deveria conseguir entrar aqui, né? Boy, now ele vai me direcionar à página de compra do jogo, que não é o que eu quero. Bom, então é isso, pessoal. Ele não vai me deixar entrar aqui. Deixa eu ver, tem outra ali em cima. Será que aquele ali vai? Aí, não consegui. Mountain Trick. Bom, pessoal, é, infelizmente eu achei que daria pra jogar mais, mas pelo visto eu estou enganado. Vai ser só aquilo ali mesmo. Então, para não me delongar muito e também tomar o tempo de vocês à toa, apesar de estar ao vivo, eu vou encerrar a live. Tá, mas eu quero deixar uma coisa para vocês aí. É, pensem bem aí. O Arrival vale a pena, sim, tá? É, mas pensem aí no, nas memórias, o que vocês estão deixando para trás. Reflitam sobre a vida de vocês. Hoje em dia a gente não tá tendo muito tempo para isso. A gente tá ficando muito parado, achando que só deixar a vida levar a gente traz alguma coisa e a gente não recebe nada em volta, de volta. Então reflitam, pessoal. É, são coisas que são pequenas, mas que podem melhorar muito e mudar muito a vida da gente, tá? Esse é um recado que eu deixei para vocês. Agradeço a todos que assistiram. Se possível, deixe seu follow no Twitch e seu inscrito no YouTube, tá?
Agradeço demais aí a todos. Tenha uma ótima noite ou um ótimo dia se você está vendo esse vídeo de dia. E tudo de bom. Até a próxima e fui.